trilha começa em rocha e eu não sei o que tem lá pra frente. A trilha já tá lá no topo, tá até acelerada, mas é muito bonito. Próximo ao mar, a trilha se fecha um pouco de vegetação de restinga perto do mar. Característica dessa região, mas já extremamente bonita, maravilhosa. Lindo! Maria aqui, o depoimento. Fala aí, muito bonito, hein? Um pouco difícil por ser uma trilha baseada em rochas. O que você acha que a gente vai encontrar ali? Maravilhas. Tudo bem desconhecido e agreste aqui. A cada visual que nós nunca fizemos. Realmente mágico. Primeira vez que nós estamos aqui nessa área, Maria, Tuíla e eu, a via parece ser essa aqui, mas pra gente é uma incógnita. Sim. Vamos tentar desbravar e descobrir que temos que atravessar esse muro todo pra chegar do lado de lá. Tem outra descida aqui, mas não é nossa. Essa aqui é descida de pescador, provavelmente. Que visual! Que Ah, perfeito! Visual. Ali é a colônia de pescadores. Estamos identificando logo ali. Essa trilha aqui provavelmente leva a gente esse até lá. Depois da Muito pedra, legal. Uau, se a gente consegue passar, mas é um caminho bem interessante. Nós descermos por essa trilha aqui, vamos atingir as rochas e fazer uma trilha sobre isso. Tem uma ravina ali, eu não sei se dá para atravessar a ravina, essa é a dúvida. Se a gente arriscar, a gente perde energia do nosso principal objetivo. Mas a colônia de pescadores parece lindíssima. É. Vamos avançar aqui para ver se a gente chega lá. Aqui também tem, olha, um túnel de vegetação. Exatamente. Parece ser uma trilha assim com vegetação intensa à nossa frente. Não tem opção, a gente vai ter que descer isso aqui em direção ao pesqueiro. Eu vou na frente, tem até uma cordinha aqui para segurar. Pode ter cobra, e uma escadinha. Eu acho que não tem jeito, a gente está indo para o pesqueiro. Sim. Vamos ver. Lá a gente pega alguma informação. Chegando na colônia. Vem, vem, Tuíla, dá pra vir em pé. Colônia de pescadores. Vamos ter que cruzar essas pedras aqui. Local magnífico. Local magnífico. Impressionante a beleza. O que ocorre aqui? Ocorre que nesse tipo de trilha a gente se depara com ravinas. A única forma de você descer aqui é escalando a ravina. Eu não sei se isso aqui é fácil para qualquer um. Esse é o primeiro obstáculo. Parece que lá para frente, se a gente superar esse obstáculo aqui, dê para passar para lá. Mas eu não sei se a gente consegue aqui com a Tuíla. Estamos buscando uma trilha aqui entre as rochas para poder chegar lá na colônia dos pescadores. É um lugar fantástico. Ei! Chegando aqui nessa colônia de pescadores, colada no mar. Olha que coisa impressionante de bonita. Só que a gente acabou se desviando do nosso objetivo. O que aconteceu, Maria? Por que a gente não chegou onde a gente queria? Porque nós descobrimos uma trilha nova. Aliás, acho que nós criamos uma trilha aqui por sobre as rochas. E esse efeito da erosão transformou as rochas numa trilha. Muito show de bola. Bacana, bem interessante. Parece um filme de Velho Oeste mexicano, perdido no meio do nada. Simplesmente incrível. A Maria vindo ali. Avança, Tuíla, avança, Tuíla. Libera a pessoa que vem atrás. Pode vir, Maria. Pô,
outra praiazinha escondida que aparece durante essa nossa trilha aqui. Dá pra contornar ela pela praia nadando ou subir e descer aqui nessa trilha aqui. Que coisa fofa!